galera, beleza? Eu sou a Rafaela e tô começando mais um vídeo aqui no canal. Gente, eu vou direto ao assunto. Eu estou fazendo slime. Ó, eu já fiz esse slime. Agora eu já acabei de fazer ela. Ela tá boa. Ela estica, ó. Ó, tá vendo? Aí, agora eu vou fazer outra. Pera aí, gente. Pronto, gente, ajeitei aqui. Agora eu vou fazer um slime como eu falei pra vocês, que eu já fiz essa daqui, ó, peraí. Deixa eu pegar ela aqui, ó. Eu já fiz essa daqui. Agora eu vou fazer outra, que eu fiz essa aqui e deu certo. Aí agora eu vou fazer outra porque eu gosto de ficar fazendo slime. Meu vídeo aqui no canal, vocês podem ver aí, tem pouco vídeo de slime, que eu só sai vídeo segunda a sexta. Então eu vou pegar ali os ingredientes e já volto. Fui! Então, gente, aqui tá o pote. Ele tá até meio azul, porque eu vou fazer outra. Igual eu falei pra vocês, então bora começar. Então eu tô aqui a cola. Dessa cola aqui, ó, branca, que nós levamos pro colégio. Eu já vou pondo aqui. Trem do... Quê? Quê? Tô fazendo. Ó, gente, eu comecei a espuma de barbear. Aí, dá pra ver aqui. Não dá pra ver muito, mas... tá pronto. Mas isso lá é a cola, depois é a tinta. Não, gente. É a cola, a espuma é a cola, a espuma de barbear. Aí depois vem a água boricada e depois que vem a corante. Eu acabei de estar bagunçado isso mesmo, porque eu lavei não sei o que. Gente, pera, é de muito de uma vez. Não, gente, vocês estão muito errados. Vocês não assistem no canal aqui, não. Vocês estão muito, mas muito. Olha, esse aqui é dessa marca aqui. Desse universo. Dou as gotinhas, tá bom? Porque ela é de tinta de pintar os portões. Aí a gente pega aqui e põe, tá? Aí isso aqui. Gente, essa daqui, como vocês já viram, ela ficou assim, né? Tá tipo que meia pronta, vamos dizer. Aí você fala, Rafaela, nós pega primeiro a tinta. Gente, vocês podem fazer do jeito que vocês quiserem. Não tô proibindo ninguém. Mas esse vídeo aqui é pra maior de 5 anos.
Minha mãe tá ali trabalhando e eu estou aqui fazendo arte com vocês. Aqui, ó, gente. Aqui, ó. Tá ficando pronto. Meio pronto. Pera aí, gente. Posicionando aqui o celular. Aí, gente, vocês vão fazer assim, ó. Ou você põe mais, ó, 1, 2, 3, no máximo. Quando tiver nessa consistência assim. Tá vendo? Aí você põe 1, 2, 3. Do seu jeito, mas comigo ela pode ser mais ali, gente. Igual essa daqui. Peraí, deixa eu largar essa daqui. Vou aqui, ó. Essa daqui é. Gente. Vou fazer esse slime aqui logo, porque o tempo e o YouTube tá acabando. Igual eu falei aqui, que já está. Demorar um pouquinho, mas vocês sabem que aqui, ó, eu tô contando para vocês. Peraí, eu tô ajeitando a câmera aqui. Minha perna aqui tá. Ui, a câmera minha perna de novo. Olha, ó. 3. Vai ter um show de hoje aí. Tão barulhento. Mas vai dar certo. Peraí, quando tiver aqui no ponto eu volto. Gente, eu não pus nenhum pingo. Vou pôr mais aqui, ó. 1, 2, 3. Pronto. Eu quero só eu. Tá meio que no... Gente, meu dente é... Como vocês já viram, eu tenho... Não tenho nem 1 milhão de inscritos, gente. Gente, eu tava no celular mesmo, viu? Porque minha mãe não tem condição de comprar uma câmera pra mim. E a câmera é muito cara. Agora eu vou. Senão o tempo que passa eu tô... Aqui, ó. Quando tiver assim, ó. Tipo meio que disputando já dá. Pote já aqui já pode pegar na mão, né? Mas como eu não quero pegar na mão, eu pego primeiro. Peraí. Nossa. Aqui, gente, tô suando. Olha aqui, gente. Meu Deus, eu tô vendo essas espinhas aqui agora. No vídeo ainda. Sou uma tagarela, né, gente? Podem falar. Não suja não. Gente, quando tiver pronto eu volto. Gente, essa aqui não vai dar certo, vocês falam. Gente, Rafaela, junta com a outra. Não, porque essa daqui, ó, tá boa, ó. Tá meio que arrebentando. Ela vem já passando uma horinha. Eu vou fazer uns projetinhos nela pra ficar top. Gente, olha aqui, ó. Gente, tá acabando o tempo aqui. Então, olha aqui, ó. Tá pregando ainda, mas... Ih, fui. Mentira!
Gente, eu sou nova aqui, né? Novo no YouTube. Que mercado? Não. Ele tá perguntando. Não. Minha mãe perguntou se eu queria ir lá no mercado com meu pai. Meu pai já tá. Hã? Por quê? Não. Ir lá ficar fazendo o quê? Pra eu ficar aqui, né? Pois é. Melhor ficar aqui ouvindo aquela falecida ali. Falecida? É, Falecida? Marília Mendonça. Aqui, ó, gente. É isso aqui. Tchau. Falou, galera. Falou. Falou. Deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho para não perder nenhum vídeo. Tem vídeo todo dia, quantas horas? Meio-dia, 1h02. Fui.